Quieto. Levanta a camisa. Tá. Levanta a camisa. Qual o teu nome? Qual o meu nome? É. Ah, Mari. Pega o gema aí, pega o gema. Fica aí, fica aí. Fica aí. Quem? Não fala seu nome, gente. Não tem noção em ele. Bota a mão pra trás. Gente, calma. Fica. Peraí, não. Quero entender, moço, o que tá vendo? Peraí, não. Deixa aqui. Vira ele. Que louco! Segura ele, rapaz! Ele tá resistindo, segura, pô! Mano, que corre! Que ai! Mano! Olha isso! Moça! Bota a mão dele! Você não sabe de alguém, não com alguém?